paz de Deus Nosso Senhor, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Oferecemos humildemente os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes com pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Que Deus... Excelência Reverendíssima, Senhor Arcebispo Dom José Francisco Sanches Alves, uma saudação a todos os sacerdotes presentes, a todos os diáconos, um cumprimento muito especial à Superiora Geral Madre Maria Corredentora, das Servas do Senhor e da Virgem de Matará, a Superiora Provincial Madre Maria de la Coronación de Jesus e a Prioresa do Mosteiro de Santa Maria Scala Celi, sob o patrocínio da Serva de Deus, Irmã Lúcia dos Santos, Madre Maria Justa Cruxa. Um cumprimento muito amigo aos seminaristas, a queridos irmãos e irmãs, uma saudação predileta de gratidão a todos que vieram de mais longe e, ao mesmo tempo, uma saudação também aos consagrados e consagradas que compartilham a alegria das servidoras do Senhor e da Virgem de Matará. Bem-vindos a todos a este pulmão espiritual, a este oásis ecológico, num tempo de inverno espiritual e aridez, que se propõe como uma tenda muito alargada para prestar serviço na oração, no acolhimento, na cura interior pelo encontro com o Senhor, porque é desse encontro que surge a cura para todos aqueles que buscam fontes no meio do rumor imenso da floresta, a sede contrastante com a cascata de água que Agostinho sentia.
Santíssima Trindade, origem e fim da minha vocação religiosa, hoje coloco-me diante da vossa presença para me entregar totalmente ao vosso serviço e comigo todas as minhas coisas. A vossa providência trouxe-me neste mosteiro para que, oferecendo a minha vida ao amantíssimo coração do Verbo encarnado, primeiro mártir e modelo de todos os mártires, cresce pelos cristãos perseguidos pela sua fé, e para que, em todos os batizados, se mantenha em colo o espírito de martírio. Que viva uma fé viva, uma fé valente, uma fé operante, uma fé intrépida, uma fé que pode levar, como levou tantos irmãos nossos no século passado, a dar a mesma vida ao nosso Senhor, e conserva assim a dignidade cristã. Que a minha oração permaneça junto dos combates que os meus irmãos na fé enfrentam no mundo, conservando-os na mais intransigente fé na divindade do nosso Senhor Jesus Cristo, e para que recebam e perseverem na graça da ciência da sabedoria da cruz, sabendo que, para ser mártir de Cristo, é necessário sofrer para levar a cruz, seguindo os seus passos. Que eu compreenda e também se dirijam a mim as palavras do anjo de Portugal, oração e penitência, e que assim cumpriu aos pastorinhos que vos ofereceste na voz, Altíssimo, preces e sacrifícios para atrair a paz sobre Portugal, mostrando-lhes que os corações de Jesus e de Maria estavam atentos à voz das suas súplicas. Assim também eu hoje posso e devo consolar-vos a vós, nosso Deus. Que a minha oração e penitência, unida a Jesus, Deus do Manar, coopere para que nada possa tornar vá a Cristo e para atrair a paz sobre Portugal e sobre o mundo inteiro. Que saiba também consolar o coração imaculado de Maria, paraíso da encarnação e verdadeiro escala de e que a vê assim cercado de espinhos, compreenda o valor do sacrifício e como é agradável a Deus, e como pôr atenção a Ele, converte os seus pecadores. Que nós, cristãos na peregrinação da fé, permaneçamos junto a Maria, estreitamente unidos a Jesus até a cruz, para que cada sofrimento regenerado com a força desta cruz se converta, a partir da debilidade humana, em força de Deus. No dia em que ingresso neste mosteiro, rogo a intercessão e a proteção do Imaculado Coração de Maria, da Irmão dos Seus Santos, de São Bruno e de todos os nossos copatronos, para que possa crescer na santidade e fecundidade espiritual, por meio do meu nascimento do mundo, num grande martírio de amor. Hoje Jesus, é por vosso amor. Amém.
Creio em um só Deus. Pai Todo-Poderoso. Cartusianos, vivos e defuntos, que viveram nesta cartucha de Évora, que Deus os recompense pela entrega generosa da sua vida. Oremos, irmãos. Por todos nós aqui presentes, para que saibamos dar o primeiro lugar a Deus na nossa vida, seguindo o caminho real da cruz, oremos, irmãos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, para quem se dirigem os nossos passos, ajudai-nos a olhar para o vosso Filho, que levando a sua cruz, nos abriu já o caminho da vida. Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Com a nossa vida, oferecemos ao Senhor os alimentos, fruto das mãos providentes de Deus, que socorrem os nossos irmãos. O pão e o vinho, para que, convertido no corpo e sangue de Cristo, nos penetre e se derrame em nós como um rio de paz. Ó Maria, Mãe e Senhora minha, peço-vos humildemente que ponhais a entrega da minha vida neste mosteiro aos pés do vosso Filho Jesus Cristo, que intercedais por mim, pobre pecadora que vos ama eternamente. Em vós deposito a esperança da minha perseverança e salvação. Reina, ó Maria, no meu coração e no mundo inteiro. Aceito ser uma simples pedra escondida nos cimentos do triunfo do vosso imaculado coração. Nosso Senhor do Rosário de Fátima, rogai por mim. Amém. Thank you.
clausura a cartucha de Évora. Será a prioreza que estabelecerá os limites dessa clausura e que nos falará e que nos orientará no modo de proceder à visita a esta comunidade monástica, aonde terá momentos cenobíticos de oração comum, refeição com leituras e momentos ermíticos em silêncio. Respeitaremos em absoluto esta clausura que transforma a cartucha de Évora em lugar de visita, numa ocasião cultural, patrimonial, arquitetónica, numa casa de oração monástica e de culto. Gostaria muito de agradecer ao Sr. Cónego Manuel Ferreira o espaço que proporcionou às irmãs na casa junto à paróquia São Pedro e Igreja de São Francisco e o acompanhamento que sempre, com primor, lhe proporcionou. Fundação Eugénio de Almeida faz a transformação naquilo que é o querer fundacional e ao mesmo tempo o carisma fundacional do seu fundador, o Sr. Conde e Engenheiro Vasco Maria Eugénio de Almeida, ao serviço agora das servas do Senhor e da Virgem de Matará. Será capelão no dia a dia desta casa o Sr. Padre António Pinto Leite. Acompanhará, porém, com uma presença sempre que necessária e ao mesmo tempo de supervisão, o Sr. Padre Jesuíta Alberto Sousa, delegado da Arquidiocese e do Arcebispo para a vida religiosa. Ele será o primeiro capelão desta comunidade com o apoio e a ajuda do Sr. Padre Pinto Leite, que tem um espaço próprio fora do contexto do claustro, da clausura, para viver. Ele que vive, como vós sabeis, uma regra de vida cartuciana. Desejo às irmãs aquela transparência, aquela bondade que fez dos cartuchos os homens bons de Évora. Na linguagem universal que todos entenderam, homens bons, homens de Deus. Aqui chegavam os pedidos de toda a parte. Aqui se sabiam mais novidades do que na rua. Mielheiro, tesouro de confiança, segredo absoluto, prece, oração. Comprovou a sua partida e a sua despedida. Milhares e milhares de pessoas com necessidade da ajuda da Polícia de Segurança Pública para controlar o trânsito. Évora ama os cartuchos. Por aqueles que estão no cemitério deste mosteiro, pelos seus confessores, que aqui vieram, normalmente nomeados pelo Arcebispo de Évora, pedindo ao Senhor pelos prelados que os acompanharam, que fizeram tudo para que este espaço fosse uma dimensão profética da primazia de Deus, de um Deus que nos humaniza e nos faz irmão de todos e ao mesmo tempo nos liga à natureza, à beleza ecológica, de um Deus que torna o coração bondoso do homem aberto a todos os homens. Esta dimensão que esteja aqui neste mosteiro e que as nossas queridas irmãs sejam amadas por Évora. Queridos eborenses, queridos irmãos e irmãs, que nada lhe falte, nem a amizade, nem a oração, nem a presença, nem tudo o que elas precisarem. Ouçamos a irmã prioreza.
falar, não vou fazer um discurso muito longe, mas assim descansa um pouquinho. Né? Excelentíssimo Senhor Dom Francisco José, excelentíssimo Senhor Dom José, arcebispo emérito, referendíssimo sacerdotes, caros diáconos, queridos seminaristas, querida Madre Superior Geral, Madre Provincial, e minhas queridas irmãs do Instituto, estimados membros da organização, direção, trabalhadores da Fundação Angelo de Almeida, queridos amigos e benfeitores aqui presentes e também que são presentes por meias comunicações. Estamos muito contentes que finalmente ter chegado a dia da inauguração da nossa clausura e podermos festejar esta celebração convosco. Queremos agradecer ao Senhor Arcebispo e à Fundação o convite ao nosso Instituto para, com a nossa presença aqui no Mosteiro, mantermos vivo o espírito de oração e silêncio que sempre caracterizou este local tão importante para a cidade. Agradecemos também, em modo especial, como disse também o Senhor Arcebispo, o Senhor Padre Marco, o seu papel de interlocutor entre o Senhor Arcebispo e o Instituto. Chegamos a Évora em março de 2021, num momento complicado devido aos problemas mundiais que enfrentamos. E por isso sabemos que foi difícil e exigente o trabalho de recuperação do anexo onde vivimos atualmente. Nunca esqueceremos toda a dedicação dos trabalhadores da obra e também dos funcionários da Fundação para que esse dia finalmente chegasse. Estamos convictas que será este mesmo empenho que levará à realização da segunda fase de obras, quando poderemos dar pleno sentido e continuidade à vivência desse espaço monástico. Quero também dirigir algumas palavras aos amigos que fomos fazendo durante a nossa presença em Évora junto à Igreja de São Francisco e à comunidade paroquial da Almada, onde vimos as nossas irmãs apostólicas e que por vezes visitamos. Agradecemos o vosso caloroso acolhimento e a amizade que sempre nos dirigiram. Agora estamos aqui na clausura do mosteiro, mas continuamos a lembrar-vos nas nossas orações. Sabemos que também nós continuamos presentes no vosso coração e por isso sentimos-nos muito unidos na oração. Depois da missa, convidamos-vos para um pequeno lanche na pátio anexo à igreja e as nossas irmãs apostólicas irão estar convosco. Quem desejar poderá ir até à portaria a cumprimentar as irmãs contemplativas. Muito obrigada pela sua presença, muito obrigada por tudo. O Senhor dirija para vós o seu olhar e vos dê a sua paz. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.